fazer meu caminhão. Porque, gente do céu, eu confesso, esse caminhão, nossa, aqui com este ônibus ficou muito baixo mesmo. Aí tá tendo uma dificuldade em alguns lugares, assim, que se não tivesse suspensão a ar, já era. Bom dia, tudo bom? Já era, galera. Piracicaba é o palco, a minha camisetinha tromba, tchê, galera. Eu sempre olho, eu vejo se é você que vem, que assim, eu vejo no Instagram lá, né? Você é bem famosa, né? Até liguei o motorista nosso que tá no carreteiro nosso, ele tá em Avaré. Eu falei, você não acredita quem tá aqui? Ah. Ele falou, nossa, eu acredito, né? Acho que eu nunca vi você também. Mas... E ele vai ficar tempo lá? Hã? E ele vai demorar, Vi? Ah, vai, eu falei pra ele, você vai demorar? Ah, vou demorar, que chegar já foi embora. Que mas, pena. Prazer em conhecê-lo. Prazer, tudo bom. Galera, mais uma manobrazinha concluída, mais um cliente. O senhor entrega mercadoria em perfeitas condições, né?
chegando, como sempre tem que chegar. Tá bom, gente? Ótima semana aí, Deus abençoe. Piracicaba já vai ficando pra trás daqui a pouquinho mais. Beijo.